Oi, gente, bom dia. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Né? Se não tiver, vai ficar, se Deus quiser. Gente, vamos às nossas resenhas. Ah, gente, antes das nossas resenhas, muita gente pergunta como é que meu marido está. Gente, o Carlos está ficando bom aos poucos, né? Tá trabalhando, só teve 2 dias de licença. E tá tomando os remédios direitinho. Então tá. Ele já tá 70%. Eu já tô 100%, graças a Deus. De vez em quando vem aquela tossezinha chata, mas o resto tá tranquilo. Gente, vamos falar hoje no nosso vídeo sobre a dona Renata Santos. Isso, sobre a Rê Santos. Ontem muita gente tava comentando, aí depois que eu vi as pessoas comentando, eu fui me aprofundar mais no assunto, se realmente o que tinha acontecido. E ela, gente, andava dizendo aí no Instagram dela que o canal dela tinha sido hackeado. Mas pelo que me parece, gente, ela apenas ocultou o canal pelos minutos e depois ficou falando que ele tinha sido hackeado. Mas, gente, vamos pensar com a cabeça. Se esse canal tivesse sido hackeado, vocês já acham que ela não tinha colocado no canal que ela tem, no segundo canal? Que ela tem, ela fez outro canal? Vocês acham, gente, que ela não tinha falado alguma coisa, feito algum vídeo lá? E outra coisa, gente, eu achei ela muito calma, tá? Pelas coisas que ela postou no Instagram, ela tava bem, bem tranquila. Bem tranquila. Pra quem depende do YouTube pra viver, tava bem tranquilo. Quem tem prestação pra pagar, né? Como ela tem, foi. Colocou o carro na frente dos bois e foi alugar logo um apartamento, né? Sabendo bem ela que o YouTube é hoje ou amanhã não. Que a pessoa que vive do YouTube não tem que viver só do YouTube. Como eu já falei em vários vídeos aqui, gente, que a pessoa tem que ter uma renda, o YouTube é uma renda secundária. Você trabalha, não sai do teu trabalho, porque o YouTube, gente, é hoje, amanhã não. Tá bom? E ela colocou os pés na frente das mãos. Vamos ver, né? Aí uma pessoa dessa, gente, o canal é hackeado, realmente, porque eu não acredito que o canal dela tenha sido hackeado. Aquilo ali foi mais balela, mais conversa. Não acredito que o canal tenha sido hackeado. Aí vamos ver, né? A cena dos próximos capítulos. Aí vai que ela tem o canal realmente hackeado. O que que ela vai fazer? Porque ela não tem renda. A mãe dela não tem um trabalho, mas não ganha lá essas coisas. E parece que o que a mãe dela ganha só é pra coisas fúteis, né? Coisas da mãe dela mesmo. Como porque parece que, pelo que eu sei agora, a mãe dela não tá tendo responsabilidade. Responsabilidade que eu tô falando, gente. Porque parece que a Renata, ela é quem faz tudo, entendeu? É isso. Não vou me estender aqui muito, não. Porque senão vão os adoradores. Vão meter a pedra em mim, né? É isso, gente. Resumindo o nosso vídeo, não acredito que o canal dela tenha sido hackeado. Ela, porque ela quer causar, gente. Aquela menina é esperta igual a Dona Maria. Aquela ali é filhote de Maria, gente. Renata é filhote de Maria. Filhote da Maria, né? Da Maria lá, vocês sabem quem é Maria. É isso, gente. Terminar aqui o vídeo. Um beijão no seu coração. Tenham todos, assim, um ótimo fim de semana. Muita saúde, muita paz, muita luz na vida de vocês. Beijão.